O que se pensa ou que se induz é que o período de presença árabe terá induzido as pessoas a esconder os seus pertences, designadamente aquilo que eram ícones de caráter religioso. Quando da Reconquista as pessoas vão, no fundo as pessoas que estão cá são aquelas que vão vindo do norte, o território vai sendo colonizado, não é? E as pessoas vão desbravando terreno. O que se diz é que, ok, à medida que foram desbravando o terreno, foram encontrar uma imagem da Virgem no tronco de uma árvore, que se diz que era uma oliveira, ou um zambujeiro, portanto uma oliveira brava, e que muito satisfeitos por terem encontrado uma imagem de caráter religioso, teceram uma cabana em frente da árvore com ramos que foram cortar ali à volta. E ficou tão bem feita a cabana que mais parecia uma gaiola. Ora então, muito bom dia. Sejam bem-vindos à Casa Museu Centro Cultural João Soares. Esta casa, como disse o senhor engenheiro, pertenceu ao Dr. João Soares, portanto pai do Dr. Mário Soares, que herdou da própria irmã da Dona Maria das Neves. O Dr. João Soares é natural do Arrabal, de uma freguesia vizinha. Ele herdou a casa pela irmã, porque a irmã viveu muito nova, ficou sem filhos e então decidiu doar a casa ao irmão, que rapidamente se instalou aqui, fez algumas obras e simpatizou muito com, de facto, a freguesia e os cortesenses. Esta é a primeira edição dos percursos para a Oveleiria, tenta juntar o património do nosso concelho e a gastronomia. E, portanto, fazer aqui um casamento feliz com o objetivo de atrair mais visitantes ao nosso concelho. Está inserido num projeto mais amplo, que é o projeto para a Oveleiria, que inclui também este ano edições relacionadas com a doçaria, com o vinho e o azeite e também os produtos da terra. Portanto, temos para 2015 como principal objetivo promover a nossa gastronomia e os produtos da nossa terra. O vinho da sua região tinha um predicado extraordinário, é que num primeiro momento dava fala a mudos e pernas a coxos, mas cuidado, no seguinte tirava-lhe isso tudo. É a definição completa da bebedeira, dos efeitos do vinho. Amigo, se amas o que é belo e puro, não repares no seu aspecto rude. Lembra-te que no teu cinto cada furo mede o teu grau de saúde. Se te sabe bem um bom guisado, esquece-o. Fecha os olhos e pensa que o odor desse belo refogado contraria a dieta da tua dispensa. O teu fígado já não suporta gorduras e coisas que tais, mas se a ti pouco te importa viver um dia a menos ou a mais, então atira-te ao tacho como um leão, come do bom, bebe do fino, mostra que tens apetite e sem tino queres viver de pança cheia, nem que venhas a sofrer da peneia. Manda ao diabo toda a verdura, detesta saladas e vegetais, dá prazer à tua dentadura, come só do que te apetecer mais. E se por fim te sentires infartado, bebe mais um copo para a sossega, porque deste mundo vais ficar apartado, chegou o fim da tua refrega. Isto é meu, isto é meu. Isto não é do meu poeta famoso, é do poeta que está aqui à nossa frente. Manuel Poças das Neves.